O benefício só vale para títulos emitidos até a promulgação da Constituição, em 5 de outubro de 1988. O pagamento envolve não só as benfeitorias, mas também a terra nua. O projeto de emenda constitucional exalta o direito dos povos tradicionais à ocupação dessas terras, mas preserva o direito daqueles que, de boa fé, recebendo títulos dominiais do próprio poder público, lá se instalaram. Vários senadores também defenderam a proposta, afirmando que ela pode pacificar conflitos entre índios e fazendeiros. Esta questão atende ao governo federal, aos índios e aos proprietários rurais, que agora vão poder, através dessa indenização da terra nua e das benfeitorias, poder adquirir uma outra área, plantar, produzir para o bem desse país.